Nas bagageiras devem ser desligados durante a descolagem, aproximação e aterragem. Desligue todos os equipamentos das tomadas das cadeiras. Ladies and gentlemen, we have just landed at Kotoka Airport in Accra. Please remain seated with your seatbelts fastened until the fasten seatbelt sign is switched off. And keep all the electronic equipment correctly stowed and in flight mode. Please check around your seat to ensure that you have collected all your personal belongings.
We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling. Thank you.
aterrar no aeroporto Humberto Delgado, em Lisboa. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado e que mantenham todos os equipamentos eletrónicos em flight mode e devidamente arrumados. Queiram, por favor, confirmar que levam convosco toda a bagagem de mão, de forma a evitar a queda de objetos.